Olá pessoal! Então quero dizer que vocês já tinham pensado que eu tinha desistido do mercado. Não senhor! Mudei foi de sítio! Porque antigamente eu estava em Vil, no cantão de St. Gallen, e agora estou em Baden, no cantão de Aargau, verdade. E este é o novo sítio onde eu tenho a minha pequena bancada, com produtos gregos e portugueses. Vou-vos mostrar tudo. Vítor Monteiro, bom dia! E hoje está aqui a haver um concerto na rua, ali atrás. Muito animado. A ver aqui um pequeno concerto aqui com esta banda. Baden! Dina Mendes, beijinhos! Ah, e esta semana tenho uma bomba para vos contar, mas não é ainda. Ela está a dizer que adora. Rosa Dias diz bom fim de semana, beijinhos grandes. E aqui está. Oh my God! Estão a fazer fila! Fernanda Ferro diz que é tudo muito bom. Guten Morgen! Guten Morgen! Phil Verkaufen! Bom dia! Tens muitas vendas hoje? Sim, sim, olha, está à fila! E eu em vez de trabalhar ando nos diretos. Bom dia, Sónia Bento! Bom dia, bom dia, bom dia! Lola, beijinhos! Fernanda Teixeira, beijinhos! Pois é, pessoal, agora mudei aqui um bocadinho de produtos. Antigamente tinha mais a pasta de azeitona, a oliva pasta. E agora mudei para azeitonas bio. Agora os produtos são todos biológicos. Bio. Excepto o pastel de nata, que esse aí é mesmo a moda portuguesa. Bom dia para Angola. Alguém escreve. Bravo, bravo! Bom dia do Ribatejo, bom dia para a Austrália! Jardim da Diogo, beijinhos, beijinhos! Este é o queijo biológico. Temos este grande. Bravo! Temos também tostinhas à venda, que por acaso é muito interessante, aqui na Suíça não há venda, só por exemplo em casas turcas ou assim, é que tem alguns produtos portugueses e tem lá estas tostinhas, mas como nós fazemos aqui estas amostras para as pessoas provarem a oliva pasta, depois eles acabam por perguntar se nós temos também as tostas, e temos as tostas, claro. E depois temos aqui o chá da montanha, o tomate seco, o queijo especial, é tudo bio certificado. Depois aqui estas olha, mais uma para bloquear. Exatamente. Temos aqui estas pastas, esta aqui é iogurte com curcan, pasta de aubergine, hummus, esta é pimentão e queijo. Oh Pedro, diz aí o que é que tens aqui à venda, vá. Muita coisa, olha, já tenho a reserva mais de 3 pastéis de nata. Tem que tirar aqui. Quem é que reservou? Aqui a senhora da loja aqui atrás. Isto está a ser uma loucura aqui com os pastéis de nata. Vamos aqui tirar os 3 antes que acabem. Tirar os 3 é uma coisa. Então tu vens aqui para Baden tirar os 3, é isso? É isso. Olha,
Bom dia de Coimbra, bom dia da Madeira, bom dia de... Espera aí, bom dia do Valé também. Olha, tem que ver aqui na Suíça, venha aqui até Bada. Quero uma nata. Temos pastel de nata, temos produtos gregos, azeitonas de limão, temos aqui bons produtos, azeitonas com limão, com laranja, com amêndoa, com caroço, sem caroço. Espera aí, temos que ir filmar isso aí ao pé. Esta é com picante. Picante, picante. Produto muito bom, como vem, acho que esta é na boa qualidade. Os patês. Só uma coisa que podemos fazer é provar. Olha, já vem os clientes. A senhora diz que quer azeitonas. Oliven, Odmira. Paris, Carmo Neves, bom dia. Vera Sobral, bom dia. Austrália, já cumprimentei há pouco. Que maravilha, ainda estou à espera da morada daí. Oh, Cláudia Oliveira, Baden, Baden, não é difícil, só um Baden na Suíça, não há dois. Leonor, beijinhos, dá-me a dizer muito sucesso. Tudo bom, tudo bom. Tem bom aspecto, não é? Quando é que eu vou às neves? Qualquer dia vou às neves, qualquer dia. É, os produtos são bonzinhos. Um abraço para Doticon. Olha, os pastéis de nata estão a diminuir. Um abraço para o Montijo. Esta cidade é muito bonita porque ela fica assim numa encosta e tem aqui uma vista maravilhosa. Vocês vão gostar, vou-vos mostrar aqui um bocadinho. Beijinhos para Covilhã também. Beta, beijinhos para Beja, saudades tuas. Esta, olha, para a semana vamos matar saudades. Só te posso dizer isto. Penela, beijinhos também. A Dina adora azeitonas, eu também gosto. Vou-vos mostrar. Bom dia, Bélgica! Nicht so gut. Ein ganz wenig Sprachen Deutsch. Isto é muito bonito, muito bonito. Temos aqui muitos feirantes. Agora a música acabou, o pessoal está a bater palmas. E agora deixa ver se isto não é muito longe. Acho que não. Vou-vos mostrar aqui esta linda cidade. Bom dia de Setúbal. Oh. Claudinha, isto é muito bonito, tens que vir cá. Vale a pena. Espera aí que agora não posso ver os comentários, também aqui no meio da rua. Sou o Xanamarca, diz o senhor. Diz que é um bonito mercado. Bom dia desde Portugal. Ah. A tia Dina foi de férias e agora está-me a fazer inveja.
Beijinhos, beijinhos. Muitos beijinhos aqui a chegar, obrigado. Isto aqui, aqui mais nesta parte de trás, tem assim uma espécie de um parque. E depois a cidade, tem, como eu vos estava a dizer, ela é numa encosta. Acho que aqui deste lado consegue ser melhor. Isto é um parque de estacionamento subterrâneo, muito bonito. Já se consegue ver um bocadinho. E ali em baixo é o rio Limmat, que é o rio que vem do lago de Zurique. Passa aqui. Como veem, deste lado é tudo muito mais sossegado, não é? Tem ali as, aquela ponte. Já tirei lá algumas fotos, vocês já têm visto algumas fotos minhas lá. Então, estão a achar bonito? Baden? É bonito, não é? É. É linda, Diogo. Tenho que apanhar o avião e vir cá fazer umas comprinhas. Bem, agora vamos subir a rua. Vamos ver o que é que o Pedro está a fazer. Se já vendeu tudo ou se ofereceu os produtos. Londres. Epá, eu quero ir até Londres. Já fui aí. Muito feliz. É Londres. Foi quando fiz 28 ou 29 anos, estive aí em Londres. Já tenho 33, já está na altura de voltar. Vítor Monteiro, muito obrigado pela tua mensagem. Fico sempre contente que me deseja essas felicidades. Obrigado. Curiosamente, estava aqui a ver que deve ser alguém português. André? Se calhar é. Se calhar temos aqui alguém ligado à ótica que é português. E a festa aqui já está a começar. É maravilhoso. Até já tem aqui salsichas à venda. Bravo! É muito típico dos suíços. Nelly, beijinhos, saudades de vocês aí, desse pessoal todo. Olha, quando é que vocês me vêm fazer uma visita? Aqui há espaço para toda a gente. É só vocês dizerem quantos é que são e venham. Beijinhos, Nelly, e para esse pessoal todo das Barreiras Brancas em Lolé. Olha, explica lá o quanto é típico as pessoas aqui comerem aquelas salsichas, que é o wurst. Ai, a sérvula e a bratwurst. Yeah. É como em Portugal o frango do churrasco. Ou a bifana. É a bifana. Aqui na Suíça é mesmo a salsicha. É mais prático até. Então vamos só dizer aqui mais uma vez os produtos que há por aqui. Temos aqui nesta bancada. Bom dia, de Luxemburgo! Guten Tag! Frau Ferreira, como estás? Und kaufst du viel, warum du hast viel Geld? Guten Morgen, miteinander! Bio Oliva, feine Sache, guten Morgen, Pastel de Nata, feine Süßigkeit! Estás a fazer tipo pregão, estás a pregoar. Tem que ser! Sim é que é, sim é que é. Eu estava a dizer à Frau Ferreira para vir cá porque ela tem filho Geld. Não é obrigatório usar máscara, não. Já não é obrigatório usar máscara. E agora vou-vos mostrar aqui. Ah! Von Biro!
Este senhor que está aqui, ele é vizinho do sítio onde eu tenho um estúdio para ensaiar. E então na semana passada, como não tinha espaço para deixar as coisas, deixei o material do mercado no sítio onde eu ensaio. E estava lá este vizinho, então eu fui lá, ofereci-lhe uma oliva pasta, ofereci-lhe um fresquinho de pasta de azeitonas, pronto, que é assim que se diz em português. E então ele hoje veio nos visitar no mercado. Engraçado. Bravo, bravo. E agora temos aqui as nossas azeitonas. E agora temos o Pedro que está a fazer publicidade. Vamos ver. Temos também clientela portuguesa que vem até aqui. Por isso, se alguém estiver aí e que viva aqui perto de Baden, podes vir até aqui e fazer-nos uma visita. Esta senhora, a primeira vez que viu pastel de nata escrito, ela pensava, mas como é que é possível haver aqui pessoas no mercado a vender pastel de nata? Porque a bancada é de produtos gregos, não é? É um bocado estranho. E então depois eu disse que era um grego falso, que eu vendia produtos gregos, mas que era português e por isso também tinha os produtos do meu coração, que era, neste caso, o pastel de nata. E pronto, e foi engraçado. Muito bem, olha, espero que tenham gostado aqui de saber esta informação. A Bernadette, neste caso, a máscara já não é obrigatória, é facultativa. Portanto, quem quer, usa. Quem não quer, não usa. Aqui neste estado é assim. Noutras cidades, se calhar é diferente, mas aqui neste momento é assim. Portanto, além disso, as minhas vacinas estão completas desde abril. Portanto, escusa de vir aqui com esses comentários a dizer que para segurança, para não sei o quê, porque temos que continuar a vida, não é? E é isso que estamos a tentar. Beijinhos, Catarina Diogo. Beijinhos para ti. Temos cá mais. Inácia Ramalho, um beijinho grande. Nina Mendes, quem dá sempre recebe. Ah, pois. É isso mesmo. Vamos lá. Alex Pires diz muito obrigado pela partilha. Obrigado eu por estar aqui. Tânia Guedes diz bom dia, amigos. Muita gente por aqui a comentar, muita gente a ligar-se agora. Para quem se está a ligar e não sabe o que é que se passa, eu estou aqui a fazer um pequeno direto, a dizer que tenho a minha bancada no mercado, no outro mercado, é isso, no outro estado. Antigamente eu estava no mercado em Viel, em St. Gallen, e agora estou aqui no mercado em Baden, cantão de Aargau, bem ao ladinho de Zurique. Oh, Santa Maria, tanta gente com perguntas com a máscara. Guten Morgen, Mitterrand. Alles gut. David Oliveira, bom dia, amigo, bom dia. Bom dia da Austrália. Gostar aqui o pessoal? Como vocês podem ver, muita gente está sem a máscara e naturalmente não estamos assim aqui ilegalmente, não é? Porque senão vinha aqui a polícia e acabava com a festa. Bom dia, Suíça! Sim, há muitas festas nestes países, eles têm muitas festas assim com produtos, mercados com produtos típicos. Aliás, em Portugal também temos as feiras. Também vendem muitos daqueles produtos assim mais típicos. Bem bonitos e bem bons também. E aqui está a acontecer também uma coisa engraçada, porque vai haver eleições aqui neste estado, nesta cidade, e esta cidade é conhecida pelo estado das cenouras. Como vocês podem ver, temos
aqui os políticos estão a fazer campanha eleitoral e oferecem às pessoas os panfletos com, também com cenouras, porque este estado é conhecido pelo o estado que tem as melhores cenouras da Suíça. Então é engraçado. Este nosso vizinho ali da frente vende mel biológico. Linda, venha até ao mercado de Baden. Sim, senhora. Conhece a cidade de Baden? Certeza que sim. Muita gente a passar por aqui. Muita gente aqui. E o meu bom dia, Sofia Ramos, Guten Morgen. Gets good. Bom dia, diz a Margarida. Sim, a partir de agora vou estar todos os sábados em Baden. E a nossa Maria ficou em Ville, é verdade. Deixámos a Maria em Ville e tchau. Armin Maria, um beijinho para a Maria. Também foi ela que me incentivou a ter este extra. A vida na Suíça, uma pessoa realmente ganha bem, mas a vida na Suíça é realmente muito cara. É caro viver aqui. É caro pelo seguro de saúde, é caro pela casa. Pois, a barba cresceu. Eu gosto. António Sousa, vai viajar para onde, amigo? Vem para a Suíça? Ou vai do aeroporto do Porto? Deve ir para a Suíça, se calhar. Tina Mendes, Guten Morgen. Gets good? All is good. Sim, amigos, a Dina está a escrever que já está de deixar a máscara. Isto é assim, cada país tem as suas medidas. Aqui na Suíça aliviaram um bocadinho as restrições. Aliviaram um bocadinho as restrições. E agora já podemos andar em muitos sítios sem máscara. Vamos ver se vai haver muitos casos ou não. Estão a fazer esse teste. Aqui também tem já muita gente vacinada também, como em Portugal. Rocha diz que veio ir trabalhar. Para ir trabalhar tenho que ir para o pé de ti, porque tu é que trabalhas. És a única pessoa que trabalha na Suíça. Mas por acaso vim trabalhar, porque já está ali uma fila. É isso mesmo que eu vou fazer agora. Tchau! Obrigado! Já temos fila. Bem, agora vou-vos deixar e vou fazer o que realmente importa, que é trabalhar um bocadinho para ganhar um dinheirinho, que este é o meu extra ao fim de semana. O Algarve é melhor, isso podes crer. Tinhas dúvidas. Bom dia de França! Bonjour! Ça va? Beijinhos para os Açores! Mas eu também tenho aqui um bocadinho dos Açores. Oh Pedro, fala lá um bocadinho açoriano, temos aqui uma açoriana. Só um bocadinho. Beijinhos para Lalé, até logo. Pisa de Loures. As azeitonas também têm alhos. Tem alhos? Tem. Não é só o bacalhau que quer alho, as azeitonas também. Muito obrigado. Sofia, vem até Baden, sim. Muito obrigado, continuação de sucesso. Exatamente, Coreta, é isso que eu faço. Eu vivo no centro e realmente é caro, e os seguros de saúde aqui também, aqui não há assim saúde pública como em Portugal, não há histórias de hospitais públicos,
aqui há, sim, hospitais do Estado, mas todos eles são como se fossem privados. Então nós temos de ter os seguros de saúde, são obrigatórios, é como se fosse a segurança social aí, mas isso por mês custa caro. Por mês, só para a saúde, são 400 francos, mais ou menos, depende das idades e dos extras que se tenha no seguro, mas é mais ou menos isso. E então, só para vocês verem, para se viver aqui é obrigatório, tendo a licença de residência, é obrigatório pagar esse seguro, porque se acontecer alguma coisa, estamos assegurados nos hospitais aqui da Suíça e da Europa também, porque a Suíça tem acordo com a Europa. Embora a Suíça fique geograficamente na Europa, no continente europeu, ela não faz parte da União Europeia. Está aqui um país isolado. Exato, Teresa. A Teresa está a explicar. A Teresa está a explicar que em França também é igual. A Dina também está a explicar. Beijinhos, beijinhos. Tchau, tchau, Marlene. Cais na escuta. A escuta tem que ser mais logo vai haver música. Quer dizer, agora também já está a ver música, mas não é de acordeão. E a Maria Nogueira diz, pois, em Portugal também é caro, os ordenados baixos, é uma miséria. Beijinhos de França, em direção a Portugal. Boas férias, Maria! Façam boa viagem e vão com cuidado na estrada. Eu este ano fui um fim de semana a Portugal, fui lá tocar num batizado, fui de avião para lá e vim de carro para cá. Eu juro que a viagem realmente é muito cansativa, muito, muito cansativa. Eu, se puder, genau, diz a Linda, eu, se puder, vou sempre de avião, se puder. Vivam as azeitonas e até logo, boas vendas. Muito obrigado, Gorete. Beijinhos e boa continuação, boas vendas. Ah, Teresa, é difícil ser imigrante, é mesmo. Rosa Peixoto, beijinhos, beijinhos. Um grande abraço meu, diz o Joaquim Ribeiro. Joaquim Ribeiro, um grande abraço para si. Estava só aqui a fazer um tempinho para o Pedro falar açoriano, porque o Pedro é açoriano. Beijinhos aqui da Alemanha. Olha, estamos aqui mesmo ao pé. Ao pé até parece. Depende de onde é que está na Alemanha, porque a Alemanha é enorme. A Alemanha é muito, muito, muito grande. A Suíça é que é um país pequenino. Estados Unidos. Que horas serão nos Estados Unidos a esta hora? E não faço ideia, deve ser... Vai trabalhar a lejinha. Que horas são nos Estados Unidos? Quem está a escrever dos Estados Unidos? Estou em Baden agora, neste momento. No cantão de Argau. Maria Zanetti diz feliz sábado, também para si. Pedro, tu vais-me fazer o Kundigun? Só um bocadinho. Está em stress o Pedro. Maria Nogueira, sou camionista. Você é uma mulher camionista? Só conheço uma na minha vida toda. Catarina Diogo diz, a Suíça é pequena. A Suíça é pequena, mas quando vou ver onde estás a tocar são 3 horas de caminho, pois. Cantão alemão, sim. É aqui na parte alemã. Aqui nós falamos alemão, tem que ser. Alemão da Suíça. Porque também é o alemão da Alemanha, que é um bocadinho diferente. Vou fazer o bailarico. Logo à noite vou fazer o bailarico. Baden. Bravo. Pedro, conhece a terra desta senhora?
Baden-Württemberg. Acho que isto é a Alemanha. Não é Baden aqui, há um Baden na Alemanha. Ah! Isto não, é Baden, não. Suíça. É no cantão de Aargau. Puta morga! A senhora está aqui a tua espera. Vai na Grija Choliva. Bravo. Oh, Charles. Bem, olha pessoal, vamos despedir de vocês com um beijinho e um abraço e obrigado por terem estado aí nesta novidade agora aqui em Baden. Estamos aqui todos os sábados de manhã com a bancada dos produtos gregos e também com pastéis nata para vocês. Portanto, olha, venham até aqui e digo... Ah, eu logo vi que aqui era muito cedo nos Estados Unidos, portanto são 4h45 da manhã nos Estados Unidos. E esta senhora já está de pé, pois mais um bom exemplo de uma boa imigrante. De uma boa imigrante que se levanta muito cedo para trabalhar. Por exemplo, eu já estou levantado desde as 5 da manhã. Não, Teresa, não estou perto do Carlos Granito, porque ele está nos cantões franceses e eu estou nos cantões alemães. É para ir 3 horas ou 4 de caminho. Para ir 3 ou 4 horas de caminho. Zezinho Oliveira está pertinho da Carinha Laroca. Opa, sabem que isto faz... Eu vou-vos dizer. Isto faz doer os braços. Estar assim com... E então está assim muito... Está perto. Eu sei que se nota aqui os brancos da barba e tal, mas vocês desculpam. Beijinhos para a Baixa da Banheira. Bom dia de Viseu. Beijinhos para Geneve, bonjour, ça va? Ah, já fui descoberto! Essa é a novidade que eu vos vou dar. Hilda, é isso mesmo, dia 7 e 8. Depois eu vou-vos contar em direto. Parece um marrequino. Quase. Sim, mas esse, o Baden que estamos a falar é na Suíça, não na Alemanha. Ui, dos Estados Unidos é muito cedo realmente. Minas Gerais, beijinhos, Brasil na área. Vitória Sequeira diz que és um açoriano do Viseu. Bom dia para os Açores, tudo bem por aí? São Miguel. E para falares à Viseu, como é que é? Bzz, bzz. Também tem que... Bom dia, Ilha de França. Beijinhos e até logo. Bom dia, tia Célia. Ah, caraças, eu tenho que conhecer esta mulher, Maria Nogueira, é uma motorista internacional. Opa, nós temos que fazer um vídeo, pá, isso é espetacular. Beijinhos para Coimbra. Fernanda Ferro, beijinhos, até logo. Adoras o meu francês. Então, o que é que queres que eu diga? Eu digo bonjour, ça va bien. O que é que eu posso dizer mais? Fernanda Ferro, estou desculpado. Estou, não estou? Amigo António, do Pinhal Novo. Boa terra, boas festas, boa gente, boa comida, tudo. Agora diz que duro, vida de imigrante, eu que diga também, longe da família e dos nossos costumes, vivi 21 anos em Londres, regressei com o marido. Ui, com o Covid. Complicado, Goreto. Um beijinho para vocês. As melhoras rápidas. Penela, quem morava em Penela era a Joana Reis, que era uma colega minha que tocava acordeão, que ela agora está em Vancouver. Conhece essa família? É fim de ser.
Ah, a senhora diz que na Alemanha é Baden-Baden, duas vezes. Aham, ok. Aqui é só uma. Olha, Pedro, quando vendes estas azeitonas todas, ficas milionário e assim já podes ir para viajar para Baden-Baden. Por enquanto tens de ficar só em Baden. Rio de Loba, Vitória Sequeira. Rio de Loba, sim senhora. É capaz, a senhora é capaz de me conhecer, mas agora não estou a ver quem seja. A senhora que escreva aí. Abrantes. Bisos. É os beijinhos. Onde é que está a Isabel de Luzerne? Não vem até Baden? Onde é que ela anda? Natália Ferreira, onde é que ela anda também? Então eu já disse que ela tinha filho de Geld, que ela tinha que vir cá. Ainda há aqui pastel de nata. Ah? Quantos? Vamos ver. Vamos ver se foste um bom vendedor durante este tempo do direto. Ah, são 5 pastéis de nata. 5? Exatamente, Vítor. Ah, tu sabes o que é que eu descobri aqui hoje? Ah, temos aqui uma senhora. Onde é que ela está? Que é aqui de Baden? Não. Temos aqui... Este Pedro, tu és tramado. Não interessa só vender, interessa também a amizade das pessoas. Esta senhora é motorista internacional. É uma senhora motorista internacional. E eu estava-lhe a dizer que agora vamos ter que fazer um vídeo... com ela no caminhão. Sim, ela quando passar aqui pela Suíça. Quando passar cá na Suíça, aqui você... na zona de Baden, no Zurique. Zurique. Com muito gosto, eu ia visitar a senhora. Um abraço aí para Grândola. A senhora estava aqui a dizer quem era. Eu é que já me perdi. Já me perdi. Então vá, vou-vos filmar aqui por hoje aqui a última vez aqui a bancada para vocês verem e vou-me despedir de vocês. Figueira da Foz, beijinhos! Nossa amiga Raquel, que está aí desse lado. O Pedro já vendeu as azeitonas todas e agora está a meter mais um bocadinho de reserva. Estava ali guardadinho. Pronto. Mercado assim com muita gente, aqui a caminhar pelas ruas. Ah, da Baixa da Banheira, exato. Há muita gente da e alentejanos também, não é, amiga? Maria Fátima Branco. Há muita gente das Beiras e também há muitos alentejanos, que é quando costuma ir aí. Catarina Diogo diz: grande bancada, miam, miam. Ó, Catarina, tens que ir até cá. Vítor Monteiro, estiveste no meu distrito e no meu concelho, porque Irmidas pertence ao concelho de Santiago e o distrito é de Setúbal. Então vá, traduz aí. De troca de tomate. Tomate seco. Tomate seco. E aqui? Suqueti. E aqui? Pimento com atum. Pimento com? Atum. Albergina, rolo de folhas de videira com arroz, albergina com pasta, não sei como é que se diz tudo em português. Feta queijo. Albergina é berinjela. Feta queijo. Isso é queijo feta, toda a gente sabe o que é isso. Isso é salada de mar. Frutos do mar. Aí, artichoca. Artichoca, não sei como é que se diz em português. Ah, eu acho que é alcachofras, não? Ah, deve ser isso. Pimentos com queijo. Os vermelhos, come lá um vermelho. É que eu como tudo. É picante. São muito picantes. Muito, muito picantes. Cogumelos, né? Cogumelos.
estas azeitonas? Azeitonas com tempero, azeitonas com picante, verdes com picante, azeitona preta com picante, azeitona preta normal, azeitona verde sem caroço, azeitona verde com caroço, capern, não sei o que é isso, isso é uma azeitona muito esquisita, mas é muito boa. Mas não tem... Não tem caroço. Não tem caroço. Só tem essa rabicha assim grande. Azeitonas com amêndoa, azeitonas com laranja, azeitona com limão e com alho. Que rima com... Trabalho. Claro, então. E trumba, que é uma espécie... E estas aqui é trumba. Uma azeitona mais tipo seca. Esta é muito vendida, muito procurada. Olha, olha, olha. Olha quem está a chegar ao pedaço, Juvenal e Amaral. Olá, mãe, tudo bem? Estão até que horas no mercado? É até às 11... Até às 11h45, não é? Deixa-me. 11h45. Ora, pessoal, então, beijinhos e abraços para todos. Para quem vai mais logo ao Gandra. Juvenal e Amaral diz que vem cá comprar tudo. Quem vai estar no Gandra mais logo, beijinhos e abraços. Quem não vai estar, assista ao direto. E fiquem à espera que eu domingo tenho uma bomba para vos contar. É uma bomba grande. Acreditem. Beijinhos e abraços e até ao próximo vídeo. Tchus. Pedro. Tchau, pessoal. Venham nos visitar. Estamos em Baden, aqui na rua principal. Tá? Um abraço. Beijinhos.